Pois, Joás, boa tarde. Ora, eu disse que é uma informação que tem estado a circular desde o final do dia de ontem e foi se intensificando hoje, dando conta de assassinato de 4 agentes da Unidade de Intervenção Rápida no distrito de Luabo, na província da Zambézia, por Naparamas. Naparamas são homens que, segundo rezam aí algumas histórias, segundo contam algumas pessoas, são homens que, nas suas atuações de combate, chegam a ponto de usar forças sobrenaturais. Esses são capazes de, em número bastante reduzido, são capazes, segundo as pessoas que têm-nos contado histórias ligadas aos Naparamas, são capazes de, em número inferior, bastante inferior, são capazes de reduzir um exército equipado com tecnologia de ponta a nada. É o que as pessoas contam, sobretudo, se quer conhecer a história dos Naparamas, visita a província da Zambézia, visita aí os distritos de Luabo, vai ter a história dos Naparamas. Também em Nampula vai ter as histórias dos Naparamas. Dizem que eles não precisam de atuar em número tão grande. Poucos, dizem que são poucos, mas bons. Eles não precisam, não usam armas modernas. Eles usam as agaias, eles têm a capacidade de multiplicar-se em combate. Se é de um grupo que inicialmente era de 4, começa a haver 80. Dizem que os Naparamas têm uma capacidade de inutilizar o adversário. E eles teriam, na sequência das manifestações, teriam aniquilado 4 agentes da Unidade de Intervenção Rápida. Esta informação, verdadeira ou não, por estar a circular, nós pegámos-la e confrontámos a polícia. Perguntámos à polícia, os Naparamas mataram agentes da UIR aí na Zambézia? Os Naparamas usavam, assim, forças sobrenaturais. Eles conseguiram multiplicar-se e inutilizar aquelas armas dos agentes da Unidade de Intervenção Rápida? Acompanhe a resposta da polícia. Em Luabo temos dois casos em que dois agentes da UIR e dois da polícia também foram assassinados num povoado. Essa informação chegou à polícia na madrugada de hoje. Ainda não chegou. Temos vindo a fazer a ronda pelos distritos para procurar saber da situação de ordem pública. Esta informação ainda não chegou. Nos próximos momentos poderemos fazer o seguimento para perceber até que ponto constitui a verdade. Algum trabalho operativo neste preciso momento em Mocuba e no Ilho? Naturalmente, como eu disse, que já houve um reforço das nossas forças policiais naqueles pontos, com vista ao restabelecimento da ordem pública. Acreditamos que nos próximos momentos poderemos conseguir, porque as equipes estão no terreno neste momento a trabalhar. Daí começou a questão de tumulto. Quantos agentes da polícia foram feridos ou assassinados a nível da polícia? Isso careceria de um levantamento, que a posterior podíamos, num foro próprio, em uma entrevista própria, trazer os números dos agentes da Polícia da República de Moçambique feridos nestas manifestações. Bom, como que está a situação agora do distrito de Morumbala? A situação do distrito de Morumbala, até então, está à calma. A polícia já conseguiu controlar os ânimos dos manifestantes e que a situação de circulação de pessoas circula normalmente. Até então, que eu me refiro a vocês, a situação está calma e controlada no distrito de Morumbala. Polícia da República de Moçambique, na província da Zambézia, sobre os Naparamas, a dizer que, e também sobre o alegado assassinato de 4 agentes da Unidade de Intervenção Rápida, ainda não tem informação, mas também atualizou-nos sobre a situação de evasão de reclusos. Evasão não, só foram retirados pelos manifestantes nos estabelecimentos de Ili e Mocuba. São distritos vizinhos. A Morumbala, a situação também já é descrita como calma.